Fala pessoas, sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do canal. Bom, hoje eu vou estar trazendo um videozinho rápido aí, só para demonstrar como é que tá aqui. Recentemente, esse jogo começou a ser vendido na Steam, tá? O Ghost Recon Breakpoint. E automaticamente a galera já começou a desembolar, né? O pessoal não perde tempo. E o jogo já tá rodando aqui, então eu vou trazer aqui para vocês verem como é que tá rodando. Peguei a dica aqui ontem do Lian Dewey. Olha lá, ele tá explicando aqui como a gente fazer, tá? Pra poder tá rodando, é um workaround que tem aqui. Vamos lá que eu vou mostrar na prática, que é mais fácil. A gente vai aqui dentro da pasta do game, tá? Não de configuração. Dentro da pasta do game, aí tem a pasta BROI lá. A gente vai entrar nesse B Launcher aqui. E vai alterar essa linha, tá? Ela vai estar como grb.exe, então a gente vai colocar um underline Vulkan nela aqui. O que vai fazer? O jogo, automaticamente, quando você inicia ele, deixa eu já mostrar aqui, ele já te dá a opção de iniciar com o Vulkan ou com o DirectX. Ele vai dar erro, tá? Ele vai dar essa tela aqui quando vocês tentarem iniciar. Deixa eu ver se consigo ampliar aqui, olha lá. Esse e o DirectX aqui. Mas vocês contornam fazendo essa dica que o camarada deixou lá. Eu tive problema da primeira vez que eu fui rodar, tá? Então, o que eu fiz aqui? Eu apaguei esse arquivo, tá? Não adiantou eu alterar, eu apaguei ele, mandei verificar a integridade e fiz normalmente, porém, sempre eu vou mudar para iniciar como Vulkan no arquivo e eu vou iniciar como DirectX11 aqui, tá? Para evitar de problemas. Então vamos dar um play aqui para a galera ver. Eu não sei porque que ele está dando update aqui, o que está acontecendo aqui por baixo aqui, ó. Ah, deve ser algum sombreamento de Vulkan, alguma coisa que saiu. Deixa, não, minto, o Proton Experimental aqui, que eu tô usando o Bleeding Edge, tá? Tô usando aqui o Proton Bleeding Edge, aqui pra vocês verem lá enquanto, olha aqui, ó. Então, tá atualizando aqui, atualiza 2-3 vezes por dia, constantemente, tá? Deixa eu ver se ele já vai iniciar automático. Complete, Play Game. Já tá atualizando, vamos ver se vai iniciar rapidinho aqui. Eu não vou fazer corte nenhum não, vou deixar aí na íntegra aí pra ficar mais bacaninha. Eu já iniciei o jogo pra testar, eu comecei a brincar ali. Acabou que eu resolvi parar pra tá gravando a demonstração aqui. Aí eu esqueci de estar usando aqui outra paradinha lá. Ó, eu tô capturando a janela do jogo, tá? Minto, a janela do desktop. Esse é um glitch que o jogo tá no momento, é um problema que ele tem, que ele não, a gente não consegue setar a resolução do full do monitor, tá? Então a gente vai ter que fazer o quê? Ele vai vir em tela cheia assim, ó. Eu não queria cortar, se eu dar um Alt Enter aqui, eu acho que vai cortar. Acho que não, ó. Ele vai vir assim, dessa forma. Tá, então o que vocês vão ter que fazer? Dar um Alt Enter. E dois cliques na barra aqui para maximizar. Por enquanto, para jogar tem que ser assim, tá? Deixa eu ativar o HUD aqui para todo mundo ver como é que tá. Tá conectando bacaninha, igual o The Division 2, tá? Olha aí, conecta online bacaninha. Já tá rodando o Steam Deck maravilhosamente. Ó, pessoal, não tem muito o que mexer aqui nas configurações, tá? Então... mesmo que a gente tente mudar a resolução, não vai ter como, tá? Não deixa, não reconhece o monitor. Tô esperando sair algum fixo aí, vamos ver. Aí a galera, tô usando aqui no preset alto, não vou mexer aqui em configurações, não. Eu iniciei um jogo, só criei um personagem mesmo e... fui jogar um pouco aqui. Tá grande, mas assim, dá pra jogar, fica legal, tá bem fluido. O jogo, eu vou perder um pouquinho de FPS aqui porque eu tô capturando aqui minha janela. Deixa eu ver se vai dar certo aqui. Eu vou deixar nos 90 aqui, vamos embora. Tem dois pontos aqui que eu não fui ainda, quer ver onde que é? Cadê? Acho que tá aqui, ó. Era pra ter ido que eu ainda não fui. É pra cá ou pra lá? Pra cá, ó. Uma coisa que não tem, não.
já tá lotado já. Bom, eu vou ter que ir ali, ó. Acho que vai ter uma metralhadora pra pegar. Tô procurando a metralhadora. É, abrir. Ó, agora o negócio, o bagulho ficou louco, hein. Cadê? Onde é que eu vou pegar aqui? É no vault, né? Não. É ali pra acessar o carregamento, sério? Ah, eu tenho que equipar ela primeiro, né? Ah, certo, olha aí. Merda. Meus soldados. Aqui não tem nada não, olha. Acabaram de derrubar um helicóptero ali, que parece com uns mini drones, sei lá, uns nanodrones. Essa coisa bem legal ali. Agora você pode continuar, iniciar a conquista, operação Pátria Mãe. Conheça Auru, um arquipélago extremamente perigoso, recomendado para novos jogadores. Contém spoilers da história principal e a maior parte dos tutoriais não serão exibidos. Esse é possível alterar isso a qualquer momento. Ou na história, né? Eu não sei jogar o jogo ainda. Então vamos... Agora tem que ir pra lá, né? Então vamos. Eu acredito que nos próximos updates aí eles devem... Deixa eu ver se consigo setar o V-Sync aqui. Vai fazer muita diferença mesmo, mas eu até prefiro. Cadê? Escala, anti-aliasing... Cadê? Opa! Alt-Enter, olha lá, tá vendo? Isso é foda, cara. Tá chovendo? Tá. Aqui, ó. Granada. Esqueci de pegar aquela hora, hein. É, vocês veem. Eu não sei se dá pra notar. Que ele tá compilando os shaders bem devagarzinho. Conforme eu vou andando, dá pra notar. Se eu estiver correndo, é mais visível ainda. Ele vai construindo o terreno bem devagar. Deixa eu ver, dá pra passar aqui, hein? Deixa eu ver. Eu tenho que ir pra lá, né? Então vamos olhar aqui primeiro. Ó, tem algum ponto pra eu olhar aqui. Ei, caramba, cadê? Cabeça aí. Mudando a posição. Muito cuidado. Mais nada pra pegar aí não, acho que tem. Acabou que eu não tive tempo de abrir, né? Vou abrir. Não, abri sim. Vamos embora. Pra lá que eu tenho que ir. Eu já peguei os itens dele. Tem um kit médico aqui. Aonde? Acho que eu nem preciso, né? Deixa eu ver. Acho que é o V. Não, qual que é? Nem lembro qual que é o que eu uso o kit médico. O G. Não. Mas eu tô cheio. Ah, tá do outro lado lá. Cara, esse é um jogo, já tinha tempo que eu tava namorando pra comprar ele. Eu tava querendo muito jogar pelo... Tem uma fase que é na neve. Tem uma missão na neve que é muito louca, velho. Eu vi alguns vídeos dos caras fazendo um stealth nessa fase. Eu achei bem interessante. Ó, tem cara aqui, hein. Deus maluco.
Deixa eu abrir aqui primeiro. Colete. Tá, eu vou equipar ele. Já equipei? Ah, já. Ó, oh, beleza. Ali, ó. Quem é esse pessoal? Mas que fazer uma manobra! Olha, eu tenho que esconder, mas aqui vai ser difícil, né? Ó, vamos ver aqui o tutorial. Pontos de habilidade, tá, beleza. Aham, menu de habilidades, som de 4. Cada classe tem passivo específico e técnica de classe. Beleza, vou ter que comprar, né? Médico de campo, assalto, pantera, atirador de precisão. Não queria. Tá, vamos pular. Permite que você se desloque pelo mundo de forma mais eficiente. Para aqueles da noturna, visão. Ó, oh, legal, hein, cara. Só que o que eu vou ter aqui por enquanto aqui? Deixa descer um pouquinho, né? Melhoria de experiência, efeito visual, adquirir, paraquedas, visão noturna, equipe de fantasia sobre... Deixa eu ver aqui. Vou pegar o XP, né, velho? E aqui também. Ó, tô liberando um monte, hein? Ah, tem mais um ponto aqui, hein? Visão noturna e paraquedas, deixa eu ver. Eu não vou precisar deslocar agora não, né? Vamos ver, vou pegar esse aqui. Aí eu já não tenho mais, tá vendo? Então depois eu vou gastar. Deixa eu ver, tem uns malucos, cadê eles? Cara, se eu te falasse o que eles estão aprontando aqui, você não acreditaria. De curta distância para encher rapidamente o medidor de técnica de assalto. Pra onde que eu tenho que ir? Ó, tem um monte de pontos aqui que eu tenho que visitar ali, ó. Só headshot. Eu vou morrer se eu cair daqui? Deixa eu ver. Não. Tem mais pra lá e mais pra cá. Ó, vocês veem que tá rolando bem fluido aí com 60 FPS. Tá bacaninho. Opa, cadê? Tá pra cá, ó. Ó, oh, eles estão lá na frente, ó. Não, não dá pra passar batido. Na volta eu pego eles. Tem aqui também pertinho, ó. Ali. Ali, ó. Esse aqui eu vou ter que abater. Ih, cacete, tinha uma galera ali, ó. Fudeu. Nada segue as regras.
descarte nem um segundo. Cadê? Caralho, bicho, não tá dando o headshot não, pô. Z para usar a habilidade coragem verdadeira aí, vamos lá. Ah tá, deve ser tipo um estamina aquele que eu utilizo aqui. Melhorias de classe, vamos lá no T de novo. Para detalhes, informações de classe equipada, certinho, 2 de 3. Para marcar os desafios você precisa concluir para chegar ao próximo ao rank. Tá, então peraí que eu vou precisar aqui, ó. Burro de carga, o que, que é isso aqui? Equipe sua vantagem para obter o efeito, 40% de munição e 10% de coleta. Bacana. Olha, eu tô com luva, deixa eu ver aqui o boné, dá para pegar. Colete também já tem, calças tem, isso aqui vai dar mais 7. Bota por enquanto não tem, isso aqui. Pistola de choque, engenheiro, o que é isso aqui? Mas eu não posso gastar por enquanto, né? Ah, tá aqui, ó. Ah, bom, eu vou entender isso depois, pra mim não ficar camuflado e fugir. Ah, gastei mais uma habilidade, já outra que eu vou ter. Ah, com esse boné ficou feinho, né, velho? Cadê? Aqui, ó. Roda pra girar. Não, daqui a pouco eu vou aqui. Deixa eu só chegar nesse helicóptero pra ver o que, que tem me esperando aqui. Eu já vou finalizar, que todo mundo já deu pra ver que dá pra jogar legal, né? Abrir. Beleza. Aí eu tenho que mudar de classe, né? Agora é possível alternar entre elas. Vai um bivac para trocar. Aqui, ó. Certinho. Gerenciamento. Um de três. Sem marcação. Como é que faz para trocar de habilidade? Cadê assalto? Um, seis. Aqui, ó. Como é que faz para equipar? Aparece para treinar fumaça. Certinho. Que é uma bivac para trocar de classe? Não sei o que, que é. Tá cheio. Deixa eu ver. Precisa. O que, que eu tenho que fazer aqui? É, a missão é para lá, na verdade, né? Eu vim aqui à toa. Bom, é isso aí. Já se passou tempo pra caramba que eu ia queria só demonstrar. O jogo tá rodando bacaninha. É, agora é aprender a jogar, né? Que eu também tô no The Division. Agora eu vou ter que priorizar. E isso aí. Vida que segue. Vamos lá pro próximo vídeo aí. Um grande abraço, hein? Tudo de bom aí com Deus. Tchau, tchau.